Sejam todos bem-vindos, pessoal, ao nosso vídeo de hoje. Olha só o nosso serviço. A gente tá limpando essa área aqui que a gente vai plantar, olha. Mas que a Evandilson já tinha começado aqui aquele dia. Aí a gente tá aqui, ó, fazendo serviço de hoje aqui. Maico veio. E aí, pessoal? Evandilson deu pra vir hoje. Essa semana ele vai trabalhar com o avô dele, com o seu Astrogildo. Aí vai ser a gente mesmo aqui. Então nessa parte do milho que a gente colheu aqui, né? Quebrou todo esse milho, já colheu. Agora a gente já tá limpando aqui pra gente plantar. Aqui a gente vai plantar as frutíferas. Aqui, ó, já tem esses pés de planta aqui. Vou mostrar aqui, ó. Tem esse pé de manga aqui. O Denis trouxe pra gente de Pernambuco. Aí tem esse outro aqui, tá enxertado, olha. Como tão bom, ó, bem verdinho. Aqui a gente já tinha esse pé de manga aqui. Uma manga menor, mas muito boa também. Só o pé que fica grande. Aí aqui a gente vai plantar algumas frutíferas, ó. Plantar ali bananeira. Encher ali de bananeira. E aqui também. Aí vamos plantando aqui. Já estamos chegando aqui no juazeiro já, ó. Vocês conhecem, pessoal, o pé de timbaúba, ó? Aquele dali, ó. Timbaúba aí fica maior que o pé de cajueiro, uma coisa sem forma. É grande. Deixa eu vir pra fazer sombra também. Ó, é esse daqui que eu passei direto, não mostrei a vocês, ó. Ele deixou aqui, ó. Ele aqui aguenta o verão, todo verde, ó. E cresce muito. A folha dele é assim, ó. É um pé de timbaúba. Olha só as bananeiras que a gente plantou aqui nessa parte. Olha, três qualidades. A maçã, a nanica e a prata. Aqui é a nanica, ó. Como é que ela fica? Fica pequena. Ela ainda cresce mais. Tá fiando já, ó. Produz muito. Muito boa essa banana também. E aqui já é a prata. E a outra é a maçã. A área toda limpa aqui, ó. Pra plantar pimentão, pimentinha, tomate. Fazer os canteiros também aqui. Plantar cebola, cebolinha, coentro. Plantar de tudo um pouco aí. E aqui a gente tá limpando. Aqui vai ser a área de frutíferas, né? Que vai ficar bonito, pessoal. Reflorestar todinho aqui, vai ficar tudo na sombra também. Plantar aqui pé de goiaba, pé de jaca. Vários aqui. Abacate também. E ali vai ser bananeira, ó. Aquela parte ali. A gente encheu de planta aqui. Agora o nosso objetivo é esse. Aí vamos limpar essa área aqui também. Ah, pessoal, a gente tá limpando na enxada assim porque é pra gente plantar não ficar ponta de toco. Aí a gente já limpa desse jeito. A gente não tá usando a roçadeira não. E aqui a gente já quer bem limpinho mesmo, do jeito que não fique nem uma ponta de toco. Fica bom também de a gente manter limpo. A gente tá fazendo desse jeito aqui. Mas aí depois, quando começar a nascer mato, que já é grande, a gente vai ser na roçadeira mesmo. Mas por enquanto aqui a gente tá limpando. Quando for no inverno, né, pai? A gente controla aqui na roçadeira, né? É porque no verão assim é mais fácil a gente limpar o mato assim e manter limpo. Mas no inverno, pra controlar mesmo na roçadeira. Mas tá ficando bom. Como é que tá ficando aí, ó? A diferença vai ser grande daqui uns tempos. Aí vocês vão ver. Fica irreconhecível. Nem parece que aqui não tinha nenhuma planta. E é desse jeito. Começar um sítio do zero, né? Não é fácil não. Mas também não é impossível não. É um passo a passo devagar. Mas só que vai chegando lá. Todo dia que a gente faz alguma coisa aqui já é um passo a mais. E o arroz nasceu todinho, né, pai? Nasceu carregadinho já. E depois, pessoal, a gente vai mostrar pra vocês ali. O arroz nasceu todinho já. Tá todo encarreiradinho. Tá pequeno, mas nasceu completo. Tá muito bonito. E três dias, quatro dias, tá todo verde. É. Bonito demais. A gente vai ajeitar lá a parte que a gente vai plantar batata também.
Agora a gente tem três qualidades de batata: a vermelha, a branca e a jirimum, que a gente fala aqui que é aquela vermelha, né? Outros lugares chama de batata cenoura, mas só que essa é boa, docinha, não é ruim não. Para fazer bolo é uma primeira, né, pai? Fazia tempo que a gente tava atrás dela, né? Que é a batata jirimum. O meu pai chama de jirimum. Batata jirimum. É. Muito boa, né? Para fazer um bolo. É. Fazer um bolo dela, o bolo fica gostoso, pessoal. Meu pai plantava muito dela. É, meu avô plantava muito. A gente tinha perdido a rama, a gente conseguiu, graças a Deus. A minha irmã arranjou em Fortaleza e trouxe pra gente as batatas mesmo. A gente plantou, aí já tá ramando. Agora, quando tiver rama, a gente vai plantar um leirão dela, que ela produz bem também.
Olha só. A gente terminou aqui. Tudo limpo, ó. Tirando esse galho aí, são da trepadeira que a gente cortou por baixo, aí ficou seco aí em cima. Aí ficou assim. Pé de limão, olha. Podei ele todinho. Pé de acerola. Tá bem bonzinho também, ó. Olha só. Aqui é pé de quiabo da semente. Você conhece esse quiabo aqui, pessoal? É um quiabo caipira, né? É o primeiro que a gente tem aqui na nossa região. Olha aí. A abelha de arapuá aqui. Aí. Fica nas flores, fica nos quiabos. Em tudo que é planta aqui. Agora aqui tá tudo limpo já. O vaseiro aqui a gente deixou ele. Não arrancou não. Tem aquele outro de baixo também ali, ó. Começa a cair a folha e nascer outra. A viúva alegre aqui, que a gente chama de trepadeira, ela ia acabar com o juazeiro aqui, ó. Ela destrói tudo. Acaba com a jurema, acaba com o marmeleiro, acaba com tudo. Lá em cima, né? É. Ela tá segurando lá em cima, aí não sai não. Sai não. Tá segurando ainda, ó. Ela vai caindo com o vento, vai caindo aí. Ela vai secando. Vai secando. Ainda tá meio dura, né? Tá. Demora, viu? Aí. Tem não muito. Não tá totalmente nem essa não. Aí. Aqui a pessoa dá só um trabalhinho e ela quebra. De arrancho aqui tem muito. Limpar aqui essa parte da parede, ó. É, vamos limpar tudo aqui. Tem que limpar a parede todinha ali também, ó. Tudo aqui. A gente vai fazendo logo a limpeza geral aqui. A gente vai plantar os pés de jaca aqui. Ali é um pé de castanha do Pará, ó. Como é que já tá? Vou limpar aqui essa parte, ó. Que o bom aqui é só arrastando, hein, Maicon? Não, aqui você cola lá em cima e desce direto. É, aqui é só rama aí. Só arranca aqui, ó. Uma espécie de retirana, né? Olha como é que é aqui, ó. Tem maliça também aqui, ó. Maliça. E o aguapé, ó. O vento tá trazendo pra cá. Pra essa parte, ó. A gente vai tirar depois. Ficar sempre tirando, vai diminuindo, ó. De lá pra cima, ó. Não tem não. Só aqui. Olha aí a concentração. É interessante, pessoal, que mais tarde, quando for lá pra tardezinha, tá tudo pra ali de volta, ó. Volta todinha aqui, tá bem limpinha a água. É interessante. É o vento, né? Quando já é pra entrar a noite, ele volta todinho. A visão geral aqui. Quando tiver tudo reflorestado aqui, tudo do jeito que a gente quer aqui, que a gente tá planejando, fica irreconhecível. Olha aí. Logo, logo aqui aí tá tudo verde, pessoal. Aí. Tudo limpo aqui. Limpar aquela área lá do juazeiro ali embaixo. Ali perto da parede do sangrador. Olha como é que é aqui, ó. Só cortando aí o tronco, né? Aí só puxar. Eu tinha deixado esse mato aqui no inverno, tava protegendo a parede. Que a água levava aqui a parede todinha, ó. Ficava as grotas aqui, os buracos. Aí quando o mato começou a nascer, pronto, parou. Agora esse ano a gente vai plantar grama aqui. Fica toda gramadazinha a parede aqui. Thank you.
Olha só como é que tá ficando aqui. O tamanho desse pé de malícia aqui. Aqui é grande, viu? Aí. Aqui é um pé de malícia. Gigante, viu? Essa arranha todinha, cheia de espinho. Grande, viu, Maicon? Ah, e deixaria de espantar qualquer um. Canapum de raposa também aí. Vou mostrar aqui pra vocês o que é canapum de raposa, olha. Tem um cheiro forte demais. Ó. Ele fica tipo um canapum também, ó. É bom pra render. É bom pra quem tem dor de dente. Desinflama. Inflamar. Ou tá com a boca inflamada. Fica bom. É, fica bom rápido, viu? Aí. E olha só a rama dessa batata aqui, como é que tá. Aqui a gente plantou a própria batata. Já tem várias batatas aqui saindo pra fora. A gente plantou aqui, ó. Ó, outra batata que vingou aqui, ó. Tudo saindo pra fora. Aqui tem muita batata já. A gente plantou mais pra fazer rama mesmo. Pra gente ficar com a rama aqui pra gente plantar também. Aí. Rama boa. A gente fofar aqui a terra e plantar um leirão também. A terra aqui é boa para batata. Vamos continuar aqui. Vai cair puxando, eu vou cortando aqui em cima. Pra poder ir levando aqui, que os troncos, ó, fica tudo preso aqui. Aí puxando, o outro cortando fica mais rápido. Desse jeito. Ó. É liso, viu? É. E levando um bocado de escorrego também. Malícia, é isso aqui, ó. Desse jeito. Só pra andar de calça ou sem calça. Só de short não dá não. Tá nada. Fica bem furado, cheio de espinho que ela solta. Vai ficar essa parte aqui do sangrador do açude, ó. Ainda tá revendo a água lá no açude de cima. Ainda tá descendo aqui no sangrador. A gente vai limpar essa área aqui todinha. Olha, o mato aqui tá grande. A gente deixou pra evitar que escava a parede, né? Porque se não fosse, escavava a parede todinha a água aí. Aí ficava ruim. Olha aí. A gente vai limpar todinha aí. Olha a parte que a gente limpou hoje. Muito serviço feito hoje, viu? Lá, ó. Terminamos lá. E toda essa parte da parede, olha. Só ficou essa parte aqui. A gente vai terminar também, limpar essa parte até lá o juazeiro, né? Essa área aí pra baixo, ó, é toda molhada. A gente vai plantar bananeira. Aí dá bom. O juazeiro aí começa a cair a folha, ó. Tá amarelando. Tudinho, né, pai? Aquele dali tá mais verdinho. Aquele dali é alto. A raiz no molhado, aquele outro ali também. É. Aí começa a renovar todinho depois. Fica bem verdinho de verão a inverno.
E olha aqui, ó. Agora dá pra ver o céu refletido. Aí quando já é de tardezinha, já perto de escurecer, pessoal, aqui já vai pra ali, ó. O vento já fica encantando pra ali. Olha aí. Tudo limpo. Aí. A gente vai tirar aqui. Final de semana a gente tira. Na semana a gente tá fazendo de serviço. Depois a gente tira aí. Tirar um tempinho. Aí vai trazer esse mato aí pra cá. Não vai deixar aí não. Tem muito, ó. Logo, logo vai estar tudo verdinho aqui, pessoal. Tudo revestido de verde de novo aqui. A gente vai plantar aí. E aí pra baixo também. As pés de bananeira, as frutíferas. Ficar a coisa mais linda do mundo aí. E agora a gente vai se dedicar nas plantações. Tudo no tempo de Deus e as coisas vão caminhando. Bom, do outro lado já está praticamente tudo limpo também. Só falta uma partezinha lá. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Muito obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui. A gente agradece demais de coração a cada um de vocês. A gente agradece sempre pelo apoio, pelo carinho, né? E muito obrigado. E amanhã a gente mostra aqui o arroz, como é que tá, né? Tá todo nascidinho, todo bonito lá. É bom que vai crescer mais, né? Tá crescendo agora. Tá pequenininho ainda. Mas já tá todo nascidinho. Bem verdinho, né? É. E aí fica bonito quando ele começar a cachear. Aí é lindo demais. Mas é isso, pessoal. Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos vocês. E o abraço de hoje vai para Ana Paula de Castro. Muito obrigado por sempre acompanhar o nosso canal. Se sinta abraçado por nós. Ari Soares, de Brasília. Muito obrigado por acompanhar a gente também. A gente agradece demais. E um grande abraço também para Jailza Alves. É da Inglaterra. Muito obrigado por acompanhar a gente aí fora do Brasil também. A gente agradece demais a todos vocês que sempre acompanham também aí fora do Brasil, no Brasil, né? Que a gente sabe que tem muita gente aí fora acompanhando a gente. A gente só tem a agradecer. E um abraço também para Daniela Inácio. É de Moreno, no Pernambuco. Muito obrigado por acompanhar a gente também. A gente agradece demais. Se sinta abraçado por nós. E um grande abraço para Julieta Alves. É de Bahia. Muito obrigado por acompanhar a gente também. E para quem a gente não mandou um abraço por nome, se sinta abraçado por mim, pelo meu pai, pela nossa família, por todos nós aqui. Que Deus abençoe a todos vocês. Um abraço para todos vocês que acompanham nosso canal. Muita felicidade. Deus abençoe vocês todos. É isso aí, pessoal. Deixa o like, ajuda o canal a crescer. E vamos que vamos. Tchau para todos vocês. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Até amanhã.